Entrando, tá? Já Então, tá. estamos online. Boa noite a todos. Valdemar, boa noite. A palavra é sua para começar. Boa noite, Valdemar. Boa noite, Lu. Boa noite. Boa noite a todos. Lu, Rita, Vamos lá. obrigado. Mais uma tarde de domingo. Tá parecendo as velhas tardes de Tarde. domingo, não? Lembra das velhas tardes de Velhas domingo? tardes de domingo, belos dias, era isso, né? É belo dia. 6 horas. É isso aí. Bom, mais uma live, acho que mais uma oportunidade para a gente estar questionando, né, essa escuta da alma, esse espaço do humano integral, do humano total, nas várias áreas, né, da saúde, nas várias áreas de humana, num momento onde a humanidade parece que está ficando tão desumanizada, né? Então, eu acho que é bem rico a gente poder estar fazendo esses encontros, e esses encontros com esse pessoal do IGEP, né, que está, acho que, engajado com esse tema há tanto tempo, né? Aliás, a questão da cosmovisão, que será o tema central do 6º Congresso, está me deixando bastante entusiasmado. Eu tenho visto os conteúdos das palestras. Eu acho que é de uma profundidade, de uma qualidade e de uma necessidade extremamente, né, urgente e importante para a atualidade. Então é isso aí. Obrigado, Rita. Obrigado, Luciana. Bem-vindas. Vamos começar, né? A palavra é de vocês aí, a gente vai interagindo. Ok, obrigado pelo convite, Val, Rita. Vamos hoje dar continuidade e vamos pensar, fazer essa retrospectiva do que aconteceu nessas últimas duas lives, né? Porque esse assunto não está começando hoje, nós estamos dando continuidade a esse tema da alma. E esse tema foi um tema que surgiu com a nossa colega Santina. Não temos mais os aviões para a gente poder conversar, mas temos o grupo do WhatsApp onde os debates acontecem. Então a Santina trouxe na primeira live a história, né, desse diagnóstico agora sendo de doenças sendo feitos através de testes, né, testes para diagnosticar psicopatologias, depressões e seja lá mais o que seja. E isso causou um espanto muito grande e começou a surgir esse assunto, né? Esse debate, onde está a alma? Então, nesse primeiro foi a Jaque, Santina, Valdemar. Num segundo momento, na segunda live, veio a Cris, o Oswaldo e o Valdemar novamente. E se chegou naquele final onde o Valdemar trouxe três palavras, né? Para um ser humano buscar esse processo da alma. Essa integralidade, esse ser humano integral, onde busca um propósito, o humor e o amor, né? Então, isso marcou muito essas duas primeiras lives. E para começar a nossa, o Valdemar colocou como frase para cutucar a frase de Voltaire, que eu vou até ler aqui. Os médicos se valem de medicamentos que pouco conhecem para curar doenças que conhecem menos ainda em seres humanos dos quais nada sabem. Eu fiquei lendo essa frase, falei, Valdemar, por que que você trouxe essa frase, né, na minha ingenuidade, falando com o mestre? Aí a Rita também trouxe outras do Voltaire, né? Fomos atrás, ela trouxe mais uma. Mas a questão para mim é falar de alma, né? Essa frase, como diz a Rita, cai muito bem nesses tempos que estamos vivendo aqui da pandemia do Covid-19, onde nós tratamos de uma doença que nada sabemos. Às vezes pegamos doentes que não podem nem falar nada e estamos lá agindo de uma forma técnica, olhando para esse ser humano doente, né? Então essa frase muito cai muito bem neste momento. Mas para mim a questão aqui é pensar, eu fiquei pensando na alma, né? Nessa história da alma que está permeando aqui o grupo. E para mim foi interessante
pensar, né, fazer um olhar para o passado e poder pensar aonde que a alma permeava a medicina antigamente, a partir de quando que ela deixou de permear a medicina. Então, eu quero introduzir, colocar para os colegas o pensamento dessa alma que era possível ser falada no, na Grécia Antiga. Logo no início dessa medicina e desses cuidados, o autocultivo desse ser humano através da paideia. Platão trazendo toda essa noção de um corpo como um envelope para a alma. Então, nós tínhamos, só vamos ter um corpo se tiver uma alma, e uma alma falando-se de um corpo. E essa paideia, esse processo de autocultivo, autodesenvolvimento, só era possível quando você tinha um desenvolvimento completo, tanto do soma, como um desenvolvimento, uma sanidade, que eles falavam da psique, da psique. Então, a partir daí, se fala desse processo da alma. E naqueles tempos antigos, na antiga Grécia, existiam esses médicos que eram filósofos e os filósofos que eram médicos, né? Então não existia essa divisão da soma e da psique. Então você tinha os filósofos e tinha os médicos, que às vezes eram a mesma pessoa, e cuidando e trazendo esse processo de saúde para esse ser humano, e a saúde de alma e saúde de um soma, né? Saúde da psique e do soma. E aí você começa a ver todo um desenvolvimento, né, de uma civilização, vamos dizer assim, para chegar onde nós estamos, né? Então, passamos da antiga Grécia até a Idade Média, onde começa a se perder essa noção da alma. Quando chega no século 16, 17, Descartes começa a fazer esse processo desse indivíduo. Então você tem, até a antiga Grécia, até a Idade Média, você tinha um corpo, né? Você tinha essa noção de um ser humano, do telos e do cosmos. E quando você passa a viver esse processo depois da Idade Média, que você vive só o homem e o cosmos. E depois vem Descartes, e a partir desse momento você vive o homem, tudo em relação ao antropos, em relação ao médio, ao homem, a essa individualidade. E não que essa individualidade seja de um processo de um indivíduo que está num autodesenvolvimento, mas muito mais de um processo de ego, egoico, de consciência, e não desse processo que nós falamos tanto, que esse ser desse total, né, desse homem que é o total, que é o global de corpo e de alma. E nesse processo todo, surge então realmente a medicina lá em 1900 e pouco, vamos dizer assim, surge uma das primeiras escolas, né? Os estudos de medicina foram feitos em cima dos cadáveres, então em cima do patos, da doença. Fico imaginando que a alma não dava para ser estudado ali naquele patos, né, naquela doença. E era interessante pensar que a medicina se sabia muita coisa, mas tinha pouquíssimos remédios. Então vem a história da penicilina, lá em 1920 e pouco, onde foi testada lá na Segunda Guerra Mundial. E vem surgindo aí, surge então a primeira escola de médicos, que foi criada por uma pessoa que vinha de uma indústria farmacêutica. Então, a escola médica de 1920 em diante, ela vem sendo desenvolvida em cima do patos, da patologia. Então, é interessante pensar que só se pensa nesse sujeito que chega para nós no estado de fragilidade. Né? Aquele sujeito que caiu e não chega num estado, geralmente no estado da saúde, né? Do estado bem. Então você acaba lidando muito mais com a fragilidade desse paciente. E é interessante que com isso você volta de novo, então, lá na antiga Grécia, de novo falando, né? Quem olhava para esse indivíduo saudável? Eram os antigos gregos que tinham essa capacidade de olhar para esse indivíduo que era o frágil e aquele indivíduo saudável.
Então, esse voltar novamente para a alma. E com isso tudo, só para acabar essa introdução, eu estou lendo um livro do Steiner, que falando um pouco sobre o conhecimento científico, né? Como que o conhecimento científico, às vezes, ele é limitado, né? E como que todo esse conhecimento que vai sendo construído, ele constrói e cai. Ele se constrói novamente e cai, vem mais um novo conceito e cai, e parece como se fosse um mito. Como que esqueci o nome agora? Aquela que fica fazendo o seu tricô com o Ulisses, Valdemar, esperando o Ulisses voltar. Como que... A Penélope. A Penélope que fica tricotando. Então, esses conhecimentos são construídos e desconstruídos. Ariadne no fio. Isto. Mas esses conhecimentos que se constrói, desconstrói, constrói, desconstrói. E eu vejo, então, nesse momento, que acho que talvez nós estamos voltando novamente na necessidade de se olhar esse ser humano não só como um corpo, mas como aquele corpo que reveste esta alma, né? E que sem esses dois a gente não consegue ter uma vida saudável. Então, eu queria trazer isso na introdução. Então, eu gostaria de complementar aí a sua introdução, Lu, falando que já lá no Oráculos de Delfos, quando eles falam cura-te a ti mesmo, era esta a lição, olha para dentro de si mesmo. E o que tem dentro desse si mesmo? Né? Lembrando, eu gosto muito do Hillman, e o Hillman tem um livro que é mais difícil de encontrar, mas que para mim é um dos melhores dele, que é uma busca interior em psicologia e religião. E ele tem uma frase, eu vou até ler a frase aqui, que eu deixei separada para a gente. O inconsciente é, portanto, a porta através da qual passamos para encontrar a alma. Então, essa alma que está dentro de nós e que já pregavam lá no Oráculo de Delfos, então cura-te a ti mesmo. Assim como Hipócrates também falando que o principal fator de recuperação está dentro de cada um. E se a gente olhar aí, eu estava comentando com a Lu nas nossas trocas, da frase provocativa do Voltaire, que o Valdemar usou, também Voltaire tinha uma outra que dizia assim: olha, a arte da medicina é distrair o doente enquanto a natureza cuida da doença. Né? Também trazendo que o processo de cura é um processo natural. Vocês viram, agora, essa semana, tiveram várias reportagens mostrando o Pantanal. Pantanal verde, lindo, cheio de animais de novo. Então, o ano passado, que nós tivemos aquela queimada, destruiu tanto. E, no entanto, deixa quieto para o homem de atrapalhar e a natureza cura a si mesma. Então, esse processo, esse fator de recuperação que está na natureza e que também está dentro de cada um de nós. E aí a gente pode falar não só da alma da medicina, como também da alma que está em nós, como a alma que está na natureza, que talvez seja apenas aspectos diferentes desta mesma alma. Né? É uma coisa que eu gostaria de levantar. Então, eu fico aqui pensando nos nossos papéis como terapeutas ou como agentes de cura. Eu gosto muito de usar essa expressão, porque eu não acredito que ninguém cura realmente nada. Você pode tirar obstáculos para que a cura aconteça. O cirurgião faz isso com as mãos, mas a cura não vai depender dele. Aliás, coitado daquele que acha que ele é obrigado a curar. Porque daí, se o paciente vai a óbito, ele perde o paciente, ele fica frustrado, né? Ele acha que ele falhou. Então, é uma coisa aí para a gente pensar. Onde é que está essa alma? E a Lu estava falando da Idade Média, e aqui me veio
que é muito interessante, porque na Idade Média, o que nós temos foi um predomínio absoluto da igreja, né? Então mandava em todas as funções, e aí a sacralização do corpo, o corpo não podia ser aberto, não podia ser examinado, o que se conhecia da anatomia eram de acidentes ou de guerra, né? Para ver o que, que imaginava que poderia ser o resto. E então não se podia tocar no corpo, porque o corpo era templo da alma. E aí, tão interessante, porque foi justamente aí, né, que a medicina acabou perdendo a sua alma, né, que veio lá da Grécia cultivando esse tratamento integral e foi perder justamente na época da Idade Média, com essa sacralização aí, do corpo como algo que não poderia ser aberto, mexido. Os médicos faziam o quê? Colocavam em plastros, né? Valdemar, o microfone. Era uma medicina totalmente lírica e que tinha lá as invasões, né, desses domínios, né, domínios sem... Valdemar, eu não... Não estamos conseguindo te ouvir, Val. O Val vai mexer um pouco ali, mas para mim a questão aqui, voltando um pouco nesse onde se perdeu a alma, né, nessa questão, é muito interessante ver nesse processo da medicina, e de, não só da medicina, mas todos os profissionais da área da saúde, nesse momento desse mundo ocidental, onde como chega esse sujeito frágil, né, e esse sujeito que a gente fala sadio e fala-se então da igreja, então falando-se de aquele sujeito que é o santo que tem aquela saúde e aquele sujeito que é o pecador que tem também a questão de não ser saudável, né, o sujeito que é o frágil. Então, você vê por esses processos, né, do desenvolvimento aí da civilização, onde a alma foi se perdendo. Mas é interessante quando, já em 1900, a gente já começa a ter os estudos, por exemplo, vou lá eu falar do Steiner, da medicina antroposófica, onde você começa a reviver essa antiga medicina dos mistérios, onde, como a Rita falou, onde todo o processo de cura se encontra dentro do organismo. E trago também uma frase do Jung, né, que sempre fala que curar é trazer, você não vai curar, né? Você vai só ajudar o paciente a trazer os seus processos criativos, né, para que ele possa se curar. Não somos nós que curamos, né? É o próprio Exato. Paciente. Val, conseguiu conexão? Não sei se tá, voltou aí. Eu tô com meu computador tá com problemas de uma relação entre corpo e alma. O hardware e o software estão em conflito, sabe? O que eu estava falando é que desde aquelas épocas, né? E isso eu aprendi muito na lendo filosofia. Nunca houve um momento onde os três gigantes da alma estivessem juntos, né? E esses três gigantes é o belo, o bom e o verdadeiro, né? Que seria, assim, as artes, né? Com toda a questão da estética, da beleza, né? A ciência, com toda a questão da verdade, da racionalidade, a alma, né, com toda a busca do sentido de vida e do bom, né? Parece que sempre houve um dos três querendo dominar os outros dois. E aí que nós vemos todo esse descuido para o cuidado com a própria alma, né? Esse descuido para com o processo de cura, né? Lembrando sempre que cura tem a ver com integridade, integralidade, consistência, né? Que é a união do bom, do belo e do verdadeiro em todas as práticas, em todos os fazeres,
né? Eu acho que a gente não precisaria de aula de ética se colocasse simplesmente isso, em qualquer ação, seja ele, né, no agronegócio, seja ele nos negócios, seja ele nas religiões, na ciência, na medicina, tivesse sempre pautado no bom, no belo e no verdadeiro. Ou seja, né, tivesse uma atitude que valorizasse a dimensão anímica, a dimensão estética, a dimensão, né, do belo, a dimensão, né, da alma, daquilo que vai ser positivo, produtivo, saudável para o entorno relacional, para o meio ambiente, para o futuro, né? E aquilo que está pautado na ciência por conta do conhecimento que nós temos até agora. E, infelizmente, isso nunca aconteceu, né? Por isso que veio o nome da live, né? Onde que está a alma da medicina e onde que está a medicina da alma, né? Parece que a gente desconectou disso tudo, né? E isso é uma tristeza, mas eu acho que estamos aí, estamos, de alguma maneira, por conta de todas essas adversidades, buscando. Com relação a essa questão de que a natureza, ela provê, com certeza absoluta, ela provê. A gente não tem que ficar pensando em salvar a natureza, a gente tem que se salvar da natureza, porque ela, de um jeito ou do outro, vai adiante, com as cicatrizes todas, né? Mas também, Rita, essas questões todas, né, de que o Pantanal, um ano depois, está verdejante, alvissageiro, né, Amazônia também, peronomútil, né, é só na superfície, né, porque nós temos cicatrizes profundas, mais de 30% daqueles animais não vão recuperar, e coisas que, né, plantas que demoram anos e anos, né, para poder produzir, também não vão. Ou seja, não é um ano, né? Um ano vem o início. Mas... Cortou de novo, Val. Acho que Valdemar está cortou novamente. Então, Rita, que é a palavra? Não, eu estava dizendo que sim, obviamente, um ano depois não recuperou tudo. O que eu disse, o que eu quis exemplificar é o poder curativo que está na própria natureza, né? Não que a gente pode ir lá simplesmente destruir e que isso não vai gerar perdas, perdas consideráveis. O que eu quis exemplificar foi que a natureza tem um poder curativo. Né? E que esse poder curativo está na natureza e fora, como está dentro de nós. E sim, eu acho que falar da doença também é falar dessa integralidade que é o ser humano. Afinal de contas, a doença não é algo que está fora, ela também está dentro da pessoa. Então, a doença também pertence a esse todo que é a própria pessoa. E na hora que você resolve tratar a doença e sem olhar o entorno, você não está tratando a pessoa, né? Então, foi essa a minha colocação quanto à questão da energia curativa. Né? Isso. E a questão de se recolocar e se reconhecer novamente dessa integralidade, desse microcosmos que somos, desse macrocosmos que existe ao redor de nós. Né? Nós não só existimos, mas nós coexistimos. Né? Esse é o ser humano, é um ser humano que não vive sozinho. Ele tem que coexistir tanto com o seu colega, quanto com a natureza, quanto em todos os lugares, né? Nessa coexistência. E nessa coexistência precisa de alma para ter uma troca, né? E aí, nesse pensar dessas últimas lives também, estava eu pensando das escolas médicas, das escolas dos profissionais da área médica, nessa questão da alma, porque não se fala tanto da alma, fico eu pensando se essa questão, se não é uma questão das escolas, mas muito mais uma questão de de algo que é da individualidade de cada um, né?
Por exemplo, eu falo, eu vivo nessa, naquilo que nós vamos fazer, de uma cosmovisão que eu falo, da antroposofia. Então, para mim, falar de alma, ok, a alma está aqui, né? E ela surgiu, ela sempre permeou, talvez, a minha vida. Desde o primeiro ano da faculdade, buscando simpósio para, de homeopatia para alunos de medicina. Então, sempre em busca de um processo que trouxesse essa medicina que toque na alma novamente, né? Naquilo que se falava, que o consultório do médico, ele era também um dispensário da alma, de olhar para esse humano que está ali, né? Naquele sujeito frágil, e reconhecer que não a superioridade do médico, mas de se reconhecer de igual para igual, de ver as histórias de vida que levaram esse indivíduo a esse processo do adoecimento. E como que, através da mobilização da alma, né? E aí vem o Valdemar com intenção, com propósito, com humor e com amor, como isso faz despertar nesse humano o processo da cura da própria individualidade, não eu. E talvez não o fármaco. O fármaco como o mercúrio que vai lá e faz um processo, tipo uma muleta, né? Usar o remédio, o fármaco como uma muleta, para no momento que você está doente, você precisa do fármaco, mas buscar o processo da saúde, através de um processo de transformação, que era aquilo que o Jung falava, um momento vai surgir uma metanoia, uma mudança, né? Uma procura por aquilo que é o espiritual. Conseguiu arrumar, Valdemar, a crise existencial da alma do computador? Hoje está difícil. Meu computador está fazendo provações comigo. Que vamos, né? Eu estou aqui meio como a Penélope, então, tecendo e destecendo, entristecendo e alegrando, né? O interessante é pensar no propósito, né? Porque a Penélope estava esperando o Odisseu, o Ulisses, né? Depois, quando ele chega, ela percebe que ele não era tão interessante assim, né? Mas, enquanto imaginar, esperando aquele ideal, ela ficava lá naquele movimento também de não se transformar, né? E ele precisou chegar para ver quem era ele de fato, para depois se transformar de verdade, se libertar daquela figura imaginada, idealizada, né? É interessante isso. Fala, Rita. Ok, a Lu estava falando das escolas médicas, eu ampliaria isso para escolas de saúde, né? As escolas de saúde, em geral, elas formam indivíduos que não se comunicam com outras escolas de saúde, um não sabe o que o outro faz, então o fisioterapeuta não conhece nada de nutrição, que não conhece nada de psicologia, que não conhece nada de medicina. As pessoas são formadas dentro de nichos, na maioria das vezes já saem adoecidos com a visão muito limitada das próprias escolas. Então, não apenas a escola médica, acho que as escolas de saúde. E eu imagino, e eu me lembro do padre Léo Pessini, um amigo querido da bioética, que ele falava que a esperança se encontrava numa intervenção nas escolas de saúde para despertar as pessoas para olharem de uma forma mais transdisciplinar, né? Então, os indivíduos aprenderem a trabalhar junto, porque senão é muito complicado. Nós estamos falando de tratar o ser humano, que é um ser multidimensional, complexo, e que às vezes não, acho que todas as vezes, um só profissional não vai dar conta de tratar. Mas se trabalharmos juntos, em equipes, né, ajudando com olhares diferentes, com pedaços diferentes desta mesma verdade, talvez a gente consiga acessar um pouquinho mais do que seria a alma de um tratamento, né? Senão nós ficamos todos muito limitados.
eu acho que é uma proposta que deveria se pensar naquilo de ser todas as áreas de saúde, tendo um primeiro ano único, né, naquela conversa para todos se conhecerem, e depois você segue para a sua técnica, né, cada um desenvolvendo também o processo da técnica. Mas ainda, para mim é muito importante lembrar da família, né, que todo esse processo de reconhecer a alma e a vontade de reconhecer a alma é algo que vem num processo da família, né, dessa criação desse indivíduo. Ou ele vai ter uma crise e vai procurar, porque ou vem pela dor ou vem pelo amor, não é assim? Então você ou vai sair correndo procurar um processo pela dor, ou vem com você desde de uma infância, né, nesse processo de uma construção, de uma resiliência para esse indivíduo reconhecer que é muito mais, não é só um corpo, né, é uma psique, uma alma, o que seja, aquilo que você Sim, faz parte, né? Então para mim vem mais ainda da infância ainda. e mais ainda, porque se você imaginar uma medicação ou mesmo uma cirurgia onde você só visa retirada de um sintoma, a própria psicologia nos diz que vai haver um deslocamento dessa energia e vai aparecer de uma outra forma, né? Então, tem essa questão também, o que mais a doença está nos dizendo, né? Além, é lógico, de toda a relação. Fala, Paulo. É interessante, né? A Luciana falou, né? Ou vem pelo amor ou vem pela dor. É, para mim, amor e dor estão muito juntos, né? Porque tem a ver com patos, com paixão, né? Que tem a ver com sofrimento e tem a ver com eros. Mas, infelizmente, precisa acontecer o amor e dor, mas a grande maioria das pessoas estão anestesiadas por conta de uma cultura de anestesiamento, de uma cultura que nega o amor e a dor. Para a dor da alma, dá antidepressivo, dá estabilizante de humor, dá remédio para dormir, remédio, né, para poder baixar a ansiedade, ansiolítico, né? E para a dor do corpo, dá analgésico, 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 né? Então, o indivíduo não tem a dor da alma percebida, a dor do corpo, né, percebida, e também. Cortou de novo. Valdemar, quando você chega no finalmente da sua fala, você não pode ser ouvido. Algo não deixa, o mundo de Ahriman não deixa você terminar a sua fala de anestesia que você pediu. Eu não sei se voltou, tá difícil Voltou, mesmo. voltou, Mas voltou. então, o que eu estava dizendo é uma cultura então que nega a dor, nega o amor, porque está por trás o poder. É uma cultura do poder, do empowerment, do empoderamento, né? Isso me dá arrepio. E onde tem o poder, não tem amor, não tem dor, não tem vida, não tem alma. Então, é uma cultura desalmada. E, infelizmente, como na base fundante da nossa educação, né? Educação lato sensu, a grande educação. Você não dá alma para a criança, você não ensina ela quem ela é. Você não dá para ela a percepção da alma, o reconhecimento da dor, do amor, né? Para ela olhar o sofrimento do mundo e entender que esse sofrimento é dela, né? Tá todo mundo fazendo aquilo que o pai do Buda fez, né? Tirando dele a doença, tirando dele a velhice, tirando dele, né? A morte, dando uma ilusão para ele. Né? E ele precisou viver enantiodromicamente tudo aquilo para iluminar. Né? Então, nós vivemos uma cultura onde a criança, né, não reconhece a existência da alma, então ela não se capacita para amar e para sofrer. Né? E aí, quando vai ter o amor, tem medo de sofrer, porque ela não quer se entregar para uma experiência onde ela pode perder, e aí, poder, poder, poder. E essa criança vai virar médico. Essa criança vai virar político, essa criança vai virar professor. E aí, se ele não tem alma, como é que ele vai passar alma para os seus alunos, né? Para os seus estudantes? Fica tudo na tequimê, tudo na mecânica, na matéria, né? Nessa fantasia, né? De que tudo se resume
a uma coisa, né, local, né, assim. E é isso que eu acho que é o grande sofrimento. Vocês sabem que um dos cursos do IGEP, né, que é psicossomática, tem 30, quase 40 anos, é um curso que tinha que ser destinado quase que obrigatoriamente para todo profissional de saúde, né? E você vê, eles fogem. O médico, né, eu passo por médicos, né, nas minhas consultas naturais, né, eu vou fazer ultrassom, não sei o quê, eu tento conversar com eles ficam arrepiados, eles não conseguem ouvir, né, eles não conseguem entender que existe alma. Porque eles não têm alma, eles estão, né, anestesiados de si mesmos, da alma, da dor, do amor. Eu acho que esse é o grande. Onde que está a alma da medicina? E aonde que está a medicina da alma, né? Se a gente pensar que a alma é imortal, ela vai aparecer. E às vezes ela aparece justamente através da doença, né? É nesse processo de adoecer e procurar algo além, né? Nesse processo de querer mudar às vezes, né? Então não ir ao médico e tomar o remédio, mas o que que em mim tem que mudar para que eu não fique nesse processo de estar adoecendo, né? O que que isso está me proporcionando? E a alma, né? Aquela coisa que nos anima, que nos faz rir, chorar, né? Que acaba e você fica pensando lá em 1970, quando descobrem os opiáceos, né, dentro do ser humano, quando descobrem a endorfina, que a alma vira assim aquele estado cognitivo, volitivo, emocional, que é algo que é totalmente dependente de substâncias dentro do corpo humano, para você poder estar alegre, estar triste, estar com medo. E é interessante quando você vê, né, o médico ou né, o profissional olhando aquela substância, né? Você está triste porque você não tem endorfina, ou então vamos tem demais, vamos bloquear, vamos aumentar, vamos anestesiar, como diz o Valdemar. E é interessante como você pode ajudar a despertar essa alma, né, desse indivíduo sempre com a história do humor, com a história do propósito, da história do amor, novamente você consegue trazer esse ser humano. Eu sempre falo nas aulas que a gente fala do IGEP, né, esse ser terapeuta, né, que vai surgir com os alunos. É interessante como a gente olha aquele ser humano que chega para nós, né, naquele estado da fragilidade. Como que nós temos que venerar cada história de vida que está chegando? E que é com esse amor de veneração, que não é fácil, né? Todo dia a gente lá no encontro com outra pessoa, olhar, venerar, admirar com aquele olhar da criança. E com isso você entrar até num processo meditativo, né? Com aquele indivíduo meditativo, não estou falando que você vai meditar com ele, mas você e aquele indivíduo naquele encontro que vocês da psicologia dessas áreas foram treinados para terem encontros. O médico não, né? O médico realmente é difícil o médico se apaixonar pela história de vida de cada um e que leva a um patos, né? Como diz Valdemar, tanto o amor como a história da doença ao mesmo tempo. E isso é uma coisa que a gente tem que desenvolver. Eu vejo nos cursos, né, no curso da medicina antroposófica, nos nossos cursos, cada vez pessoas mais jovens, né, recém-formadas, buscando já algo que tenha esse diferencial, né, que cuide de humano para humano, né, de se reconhecer. Então eu vejo que não é totalmente perdido. Né? Ele vai reaparecer novamente, esses profissionais. O que você acha, Rita? Sim, eu acho que está havendo uma procura cada vez maior, né, por profissionais que estão insatisfeitos com as suas formações e buscando, assim que se formam, complementar. Porque, na verdade, a gente está falando aí da medicina, você falou de encontro, Lu. Em compensação, nas faculdades de psicologia, a gente não ouve falar que as pessoas têm corpo e que o corpo fala, né? E que.
e que o corpo também tem a sua forma de manifestar. Então, você às vezes sabe do social, você sabe do psicológico, mas e esse corpo? De novo, são formações muito fragmentadas. E talvez por isso é que os alunos recém-formados, que têm uma consciência aí maior de o que, que eles querem fazer, com o que, que eles querem trabalhar, estão buscando cursos para complementar, né? Então, os nossos cursos são exatamente isso. Pessoas que vieram com as suas formações, querendo complementar a formação, porque viu que ficou faltando uma boa parte. Na verdade, essa visão integral do ser, acho que não está presente em nenhuma faculdade da área de saúde. Você estava falando, Rita, das faculdades de psicologia, né, que os alunos esquecem que existe um corpo, né, um corpo se relacionando, falando. Isso é muito interessante, né? O corpo foi demonizado na Idade Média e ele continua demonizado até hoje, né? Tem que negar os instintos, negar o corpo, né? Por um lado, só que o corpo vaza, ele transcende, né? E aí ele vem de forma exagerada de outro lado. Talvez seja por isso que nós temos tanta, né? Transtorno alimentar, transtorno de busca de drogas que dão... né, experiências sinestésicas, experiências, né, alucinógenas e assim por diante. Mas o mais triste na faculdade de psicologia, nessa grande maioria dessas faculdades, é que além de ter tirado o corpo, também tirou a alma. O coitado, sim, virou a mente. Ele não sabe que é a alma. Tudo agora é a cognição e o comportamento. Mas ninguém entende que por trás daquele comportamento e da dificuldade do indivíduo performar ou não performar, né, num caminho cognitivo, tem uma alma e um corpo, né? E aí, quando eles vão para fragmentos, né? Eu estou vendo aluno de psicologia fazer neuropsicologia, assim, mas fazer neuropsicologia... que é a alma. Valdemar, você pode falar em 2 minutos, mais que 2 minutos. Ele corta hoje. 3 minutos acho que tá bom para você falar hoje. Tipo, corte de corte. Ou você para e recomeça. A sua alma, o seu computador não aceita. É um aprendizado. E quando você volta, volta ótimo. É só quando você se empolga, acho que de repente o teu computador não gosta de ver você muito animado, muito cheio de alma. E aí eu faço, para mim, ficou marcado essa história que eu falei da Penélope, né, naquela questão que o Steiner estava falando de construir um conhecimento científico e desconstrói, põe abaixo, constrói e põe abaixo. Será que não é hora da gente pegar e voltar lá para a Grécia Antiga, né? De olhar novamente para todo aquele processo que eles falavam, dar para a ideia desse processo de soma e de psique, né? De um corpo que é o envelope dessa psique, essa psique que não vive sem esse corpo. Então, eu acho que é bem isso, né? Que é esse propósito, né? De voltar a olhar para a alma. Para mim, eu acho que tem muito a ver. E acho, Lu, que como o conhecimento de cada uma das especialidades hoje é muito grande, muito grande, um só profissional não dá conta. Antigamente, eu tenho a impressão que o médico de família, o clínico geral, ele acompanhava desde o nascimento até a morte, ele conhecia todas as histórias da família e aí ele medicava conhecendo a pessoa. Né? Mesmo quando o seu conhecimento da doença pudesse ser restrito, né? Mas conhecia esse organismo que era uma família, conhecia a história de vida, e isso foi se perdendo. Mas também o conhecimento ficou grande demais, eu não sei hoje se um profissional é capaz de fazer tudo isso. Então, o que eu tenho buscado muito, que eu tenho batido há muito tempo, é que nós temos que trabalhar de uma forma transdisciplinar. Tá? Nós temos que aprender a trabalhar em grupo. A ciência do coletivo talvez
talvez possa curar as nossas deficiências pessoais. Não sei se faz sentido para vocês isso. Faz muito sentido. E essa questão de se reconhecer, mas eu acho interessante como, por exemplo, no IGEP, como os vários professores que são com várias cosmovisão, vamos dizer assim, cada um tem algo em comum, que é a cosmovisão do Jung, da psicologia analítica, nós todos estamos ali, mas cada um tem uma pegada, né? Tem algo diferente que no final todos somam e conseguem fazer esse grupo, né? Que consegue trazer esse conhecimento do Jung para várias, para tantas pessoas. E aí eu quero ter uma pergunta aqui, Valdemar, do Sérgio Cáceres, perguntando se vale a pena se as faculdades atualmente são tão fragmentadas, né? Não tem essa visão integral do ser humano, se vale a pena ir atrás de um diploma. E aí, essa provocação? Não estamos aqui também para desconstruir. É difícil, né? Porque a gente precisa da ciência. E eu preciso de um homem que seja o especialista, lógico, da ponta do lápis 6B, né? Então, eu preciso de um especialista. Só que esse especialista não pode esquecer que por trás desse lápis tem uma alma, tem o espírito dessa pessoa que fez, né? Então, é isso que a gente fala, não negar a ciência, mas reconhecer que existe uma alma por trás de todo esse processo. E são duas coisas distintas, né? Porque o mundo acadêmico, infelizmente, ele está muito voltado para a informação, né? Então, ele te dá uma massa de informação significativa, mas ele não te dá a formação, né? E a formação, ela acontece quando o indivíduo vai para o confronto com ele mesmo, né? Ou seja, não adianta nada ter aquele monte de informação se aquela pessoa que tem aquele monte de informação nem sabe quem ele é, não tem consciência da sua cosmovisão, não tem consciência da sua própria consciência e da consequência das suas ações, das suas crenças. Quem ajudaria isso seriam as religiões, que também se perderam nesse caminho, porque ficaram todas corrompidas pela visão monetarista, capitalista, onde os grandes templos viraram um teatro a serviço do mercado, né? E essas universidades, essas faculdades, salvo raríssimas e honrosas exceções, também viraram um teatro a serviço do mercado, né? Vendendo diplomas para te capacitar a fazer coisas. Mas a formação é o confronto consigo mesmo, né? É a relação onde você vai ter que descer nas profundezas infernais para resgatar a sua própria alma, né? E neste momento é muito difícil a gente ver uma possibilidade do indivíduo fazer isso sem ajuda de uma relação de alguém que também já esteja nesse movimento da busca, né? Então, por isso que está tão difícil, por isso que nós estamos num mundo cada vez mais egoísta, competitivo e desalmado, né? E onde o mal está sendo banalizado, e, né? Onde a matéria tem mais valor do que a vida, né? E é isso aí. Então, é complicado, ou seja, não ter a informação é ruim. O problema é o que eu vou fazer com essa informação se eu não tenho a minha formação, se eu não estou, né, no meu movimento de alma. Né? Fico pensando, Val, que realmente a informação jamais vai substituir a vivência, né? Você sentir. Agora, é lógico, a gente diz em psicologia que você não leva o outro onde você não foi. E o que a gente vê hoje é um monte de profissionais se formam na faculdade de psicologia e nunca se submeteram a um processo psicoterápico. Quer dizer, e essas pessoas vão querer ser terapeutas, né? Agora, é lógico que a gente precisa olhar isso com algum cuidado. Então, de repente, o médico precisa adoecer para poder ele tratar a doença.
Não, mas ele também pode usar os seus recursos de fantasia, de imaginação, para aprender a se pôr no lugar do outro. E mais do que isso, eu acho que se a gente partir daquele princípio que os olhos são os espelhos da alma, que tal começar a olhar o outro no olho? O que a gente vê muitas vezes são os médicos não olharem. E se eles não olham, eles não reconhecem o outro como um igual que está naquele momento numa situação vulnerável e que, portanto, está buscando uma ajuda. Mas é um igual, né? E é interessante aqui que surgiu uma pergunta da Nayara, falando de tantas pessoas procurando a meditação, a yoga, talvez através de um processo de alma. Eu fico sempre, eu penso muito na questão de alma, não só num processo meditativo, mas muito mais num processo de se religar, de se conhecer, um processo de individuação, de integração. A questão de fazer uma meditação só para silenciar e entrar para dentro de si sem um propósito é muito complicado, né? Então, meditar é, para mim, quando eu falo meditar, uma coisa simples que eu falo é estar com o pensar, o sentir e o querer, todos eles na mesma direção. Uma pessoa que está cozinhando, que está 100% cozinhando, né? Não está vendo televisão, nem WhatsApp, nem vendo um monte de coisa, mas está ali naquele processo. Isso é um processo meditativo, de estar inteiro naquilo que você faz. Então, surgiu essa semana o Rafael, outro colega aí do grupo, colocou falando do Mindfulness, que são empresas, né, que querem que o indivíduo faça, né, que os seus profissionais façam meditação, que façam yoga, mas é por interesse, né, de ter aquele indivíduo ali, né? Então isso não é para mim um processo que vai ter um integral, né, ser humano. A pergunta que sempre tem que ficar subjacente é: o que em mim quer isso? Por que eu quero isso? Qual é o sentido disso? Qual é o propósito disso? Né? Esse propósito é do ser integral ou é desse indivíduo que quer performar no mundo material, que quer ter poder, que quer ter prazeres efêmeros, que quer ter riqueza, que são as três tentações de Cristo, né? A fama, o prazer, né? E a riqueza. Então, eu acho que primeiro cabe essa pergunta para si mesmo. As escolas tradicionais, elas via um homem integral, né? Ou seja, a educação helênica, né? Lá da Grécia Antiga, já falava em três níveis de educação, que eles chamavam de pedagogia, psicagogia e mistagogia. Ou seja, você tem que aprender a ir para o mundo, aprender a sua alma e aprender a morrer, lidar com a transcendência, né? Porque a vida é tudo isso. Alguém falou da yoga, da meditação. A meditação, ao menos dentro dessa visão hinduísta, se não me falha a memória, fala das três gunas, né? E as três gunas, que são, né, Raja, Samadhi, também está ligado a isso que você acabou de dizer com outras palavras, né? Ou seja, você está entendendo o texto. Que é aquelas três dimensões da alma, o bom, o belo, o verdadeiro. Ou seja, quando o indivíduo está integral e consciente de si mesmo, ele está saudável, ele está curado e ele está imune às doenças. Agora, quando o indivíduo está fragmentado, né, ele está fazendo a coisa, mas ele não está inteiro na coisa, né, ele está perdido, né? E aí ele está desalmado, né? Eu gostaria de fazer uma provocação aqui com uma frase do Jung que eu gosto muito. Posso? Uma frase do Jung, de dois ensaios, de 1946. Essa frase do Jung. Estamos vivendo momentos de grande distúrbio. As paixões políticas estão inflamadas. Levantamentos internos têm levado as nações aos limites do caos. O médico deve seguir seus efeitos com atenção redobrada.
Ele sente a violência do impacto até na quietude do seu consultório e na privacidade da consulta médica. Por ter responsabilidade para com seus pacientes, o médico não pode se permitir uma retirada para a pacífica ilha do trabalho científico. Se ele permanecesse distante do tumulto, a calamidade do seu tempo o atingiria somente de longe e o sofrimento dos seus pacientes não encontraria nem ouvidos, nem compreensão. Ele, o médico, estaria perdido no que diz respeito a saber como falar com o paciente e ajudá-lo a sair do isolamento. Por esse motivo, ele não pode evitar lidar com a história contemporânea, mesmo que a sua alma se encolha ao ouvir os rugidos da política, as mentiras da propaganda e os discursos dos demagogos. Isso em 1946. Parece que ele está falando de hoje, né? É a questão de você estar inteiro, né? E não estar lá só para ganhar o seu provento, mas estar lá no seu ofício, né? No seu sacro ofício, não é isso, Valdemar? A gente está lá inteiro no pensar, no sentir e no querer, naquela conexão que você tem com o paciente. É uma verdadeira meditação estar numa consulta, né? De você, o pensamento voa e você volta de novo para o paciente. O pensamento voa e você volta para o paciente, né? É o que ele está chamando aí desses rugidos de fora, né? E aí é muito interessante, Lu, porque quando você faz isso, você está num estado de oração, você está integrado à sua alma, você está pondo a sua alma nisso, e aí o paciente sente. E aí é o que a gente pode dizer que a cura começa até na sala de espera. Como é que você se abre para o outro. Mas quando você se abre para o outro, você tem que ter consciência de que ele vai enxergar em você como você enxerga nele. Então, a questão do ser verdadeiro, que o Valdemar estava colocando, mais ainda se torna imprescindível num atendimento, né? É meio que assim, né? Você não consegue, né, fazer com que o outro se entregue para você se você não consegue se entregar para você mesmo, né? Ou seja, se você não está inteiro, como é que você vai falar da inteireza do outro, né? Sim, aí você só está lá em cima de um, né, de uma atitude livresca, né? O tal do by the book, né? Vai cumprindo as tabelinhas lá, vai reproduzindo aquelas informações para ver se dá certo ou errado, mas tudo voltado para quê? Para a adaptação, né, do indivíduo dentro de um contexto que eu não sei se é um contexto saudável, você falar em adaptação. Eu sempre lembro daquela célebre frase do Krishnamurti que dizia, né, será saudável quem está adaptado esse mundo doente, né? Ou seja, quem é saudável, não é? É interessante isso, não? Eu acho que esse processo dessa busca, não quer dizer quando você fala no indivíduo saudável, né? Naquele sujeito que é o saudável, não necessariamente que ele não vai ficar doente, não é isso? Muito pelo contrário, ele vai adoecer e desadoecer, adoecer e desadoecer. Mais uma Penélope lá fazendo, tecendo e destecendo várias vezes, né? Aliás, o indivíduo pode se sentir saudável, embora ele tenha uma doença. Tem um outro lado. E também você não pode restringir cura com cura física. Uhum. Eu sempre brigo que às vezes as pessoas podem morrer curadas, né? Ela morre curada, embora permaneça com a doença. Então, você não pode restringir aí, né? Sim. Na realidade, na homeopatia, o Hahnemann dizia que o objetivo de você fazer com que a pessoa atinja o mais alto fim existencial, né? Por isso que eu acho que comunica bem a visão do próprio Hahnemann, do próprio Steiner, com a visão junguiana, né? É fazer com que o indivíduo
atingindo o seu mais alto fim existencial, morra curado, morra saudável, ou seja, ele terá uma ataraxia, que é a morte dos deuses, né? Então, aquela morte pleno, né? Você morre saudável, morrer é uma coisa, né? Agora, o pior são essas pessoas que vivem mortas, né? Porque estão sendo aniquição consigo mesmo, né? Esse é o grande drama. Aquelas pessoas que estão dentro do sarcófago, né? Que já estão vivendo como se estivessem dentro daquele sarcófago, aquela soma sem a possibilidade de estar movimentando com a alma, que é isso que é o mais interessante. E daí, muitas vezes, aparece a doença justamente para dar uma sacudida nisso, porque está muito cômodo ali dentro, está dentro de um ambiente protegido. Porque, na verdade, será que o nosso maior medo não é o medo do desconhecido? Então, eu fico ali quietinha, não tento nada dentro desse sarcófago, né? Até que a doença me tira dessa zona de comodismo e vou tentar algo novo, vou procurar conhecer algo novo. Nesse sentido, sim, a doença acaba sendo o caminho para a cura, né? E cura no sentido mais de healing, né? Não cure, né? Não a cura, simplesmente remoção de sintoma. É a questão de manter a funcionalidade do órgão, falando mais isso, né? Você fica doente, o órgão vai ter uma lesão, mas depois ele volta com uma funcionalidade. A questão é quando se perde tudo, né? Quando a gente perde toda essa cura que é de corpo, de alma e espiritual, né? Aí sim é a preocupação. Muito bem. Valdemar, 7-3. É isso aí. Viver de forma integral é um grande desafio, né? O Jung, no livro Signos de Transformação, ele diz, né, que essa entrega para resgatar a alma é a jornada do herói, né? E essa jornada do herói faz com que o indivíduo tenha que viver uma morte simbólica, ele tem que entrar de novo dentro do grande ventre materno, né? No grande, né, mundo interior, para resgatar a alma, se desvencilhar da imago parental e, a partir daí, ir para alguma coisa maior. Lembrando sempre que o herói é aquele que vai usar toda a sua capacidade a serviço de algo maior e que vai muito além da posição egoísta, né? A serviço de algo maior numa posição altruísta, né? Porque, no fundo, na medida que o indivíduo vive para servir, ele acaba, né, servindo para viver, né? Ou seja, a vida começa a se fazer de uma forma integral para ele também, né? E a gente está precisando novamente esse movimento, né? A gente perdeu até os ritos de passagem para ajudar com que os jovens façam simbolicamente essa jornada para poder encontrar um sentido maior do servir, né? Infelizmente, a cultura, né, desalmada, e essa cultura anestesiada tira também o posicionamento do servir, né? Coloca todo mundo dentro de um egoísmo competitivo, cumulativo, e aí vai ficando cada vez mais difícil, né? Aí o indivíduo se forma médico, psicólogo, mas qual é a cosmovisão que está por trás desse médico, desse psicólogo? E aí não adianta, né? Eu acho que esse é o grande desafio que a gente tem. É isso que eu acho. É. Esse desafio que é o maior. É, desde a primeira infância, você está construindo um indivíduo que reconhece que tem um corpo, que tem uma alma, e eu sempre falo, e tem um espírito aí no meio também. E aí você tem, eu trago de novo aquela frase do Steiner, que sempre falava, né? A medicina ensina, mas quem cura é a pedagogia. Então, aquele fazer e fazer é isso que vai trazer esse processo de cura, né? E aí a questão maior sempre é a intencionalidade. Qual é a sua intenção? Qual é o seu propósito aqui na vida? Né? Estar ali integral com o pensar, com o sentir e com o querer, né?
Ou seja, qual que é o desejo da sua alma, né? É isso aí. A Edilene coloca uma frase aqui do Gonzaguinha, né? Dizendo que é cantar e cantar e não esquecer, né, da condição de ser um eterno aprendiz, né? E eu acho linda Também. essas letras do Gonzaguinha, falam coisas fantásticas, né? Uma das mais importantes é aquela, né, que o homem, né, não pode perder o seu sonho é o seu trabalho, né? Porque a gente sonha em produzir, né? E sem o seu trabalho se mata, se morre, não dá para ser feliz, não dá para ser feliz. Mas aonde que estão os sonhos, né? As pessoas deixaram de se conectar com sonhos, sonhos oníricos e sonhos mesmo, para um mundo melhor, né? Eu acho que esse é o propósito dessas lives. Eu acho que mais uma vez nós cumprimos aqui o nosso papel, né, de semeadores de, né, de questões, né? Infelizmente a gente está numa bolha, né? Eu acho que o meu desafio maior como coordenador do JEP, junto com a Simone, é romper essa bolha, fazer com que isso vá para um universo maior do que o nosso universo, né? Eu acho que eu estou apostando muito, investindo muita energia no Congresso. Sexto agora que vai ter, por conta disso mesmo, né? Talvez seja algo que vai romper um pouco essa bolha do universo junguiano, né? Não que não seja bom falar para essa bolha, mas a gente precisava sensibilizar mais pessoas para refletir sobre essas coisas, né? Precisamos criar uma consciência maior, uma massa crítica maior de pessoas para refletir por que que estão ainda aprisionadas nesse mundo, né, tão materialista, tão competitivo, tão desumanizado, né, tão é assustador ver, né, ainda postarem em lideranças desumanas, achando que isso que é o certo, isso dá tristeza, mas eu acho que faz parte do momento também. Da minha parte, eu estou muito contente. Semana que vem vai estar aqui o Dimas. E a Lia, eu estou muito feliz com o retorno da Lia às lives, né? E a gente vai estar falando sobre o uso abusivo dos placebos na medicina, nas áreas de saúde e nas religiões, porque o Dimas tem toda uma experiência também com o mundo religioso, né? Dá placebo, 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 né? Me dá o que eu quero, me engana que eu gosto. Eu acho que vai ser interessante isso. Da minha parte, eu estou muito contente. Obrigado, Rita. Obrigado, Lu. Eu passo a palavra para vocês fazerem os fechamentos aí. E obrigado à audiência. E vamos propagar esse nosso material, esse nosso trabalho aí. Ô, Val, eu tinha Obrigada. A comentado com Rita a Lu. vai fazer o fechamento, né? Eu só quero agradecer, obrigada pelo convite de sempre. E o assunto não acabou, né? A Não alma acaba. continua permeando as discussões. Beijo para todos. Fala, Rita. Val e Lu, eu tinha separado para fechar essa nossa live de hoje com uma poesia do meu antigo chefe, que o Valdemar conheceu bem, foi professor do IGEP em algumas aulas, o Willy Kanzler, apaixonado pela antroposofia. E ele tinha um poema que eu acho muito lindo, que eu gostaria de fechar essa live com esse poema, que chama-se A Arte de Curar. O autor, então, é o William Kanzler. Ele dizia: ouvir, de verdade ouvir a melodia do ser, perceber o tema, a essência do humano viver, discernir a dissonância do doentio padecer, sintonizar o poder do seu sadio querer, entender, compreender, bem querer, empatizar, se identificar, bem afinar, para só então, falar, dialogar, diagnosticar, sugerir, intervir, agir, tratar, medicar, operar, com clara firmeza e suave delicadeza, com profunda certeza e harmônica beleza, reavivando a verdade científica, fria, dura, com estética,
artística, com bondade e com ternura. Agradeço, Vili. Saudoso Vili. Muito bem, saudoso Vili mesmo. Wilhelm. É isso Wilhelm Kessler. É isso aí. Obrigado. Obrigada, Val. Obrigado, Lu, por esse encontro. Bom estar com vocês sempre. Obrigada a todos que tiveram a paciência de estar conosco nesse momento. Tchau, tchau.